Olá meus amigos, bem-vindo ao nosso canal. E pessoal, com mais um vídeo hoje para vocês aí, né? E lembrando pessoal, que todos esses anúncios são da OLX. Exatamente meus amigos. E pessoal, hoje vamos falar dessa Scania aí, né? A Scania 113, né? Essa é a painel de avião, pessoal. 360 cavalos. Pessoal, dá só uma olhada, que máquina. É um excelente caminhão, né? É um caminhão da Scania. Ela é 6x2, aqui, né, eu acho que deve ser 6x2, né, vamos ver aqui na... O caminhão tá top, pessoal, na cor vermelha, né, dá pra ver que o caminhão tá muito conservado. Ó, tá com o terceiro eixo levantado, né, não dá pra ver aqui pela foto ainda se tem climatizador de ar, né. O tanque não é de alumínio, não tá com roda de alumínio. Mas o caminhão, né, é um excelente caminhão aí, pessoal. É um caminhão de 360 cavalos, né. Ó, a parte tá com climatizador de ar, pessoal. Essa é a interna do caminhão, né. E vamos ver o valor desse caminhão, né. Pra quem conhece a Scania já sabe, né, pessoal. É um caminhão muito top, vamos lá. Ó, o valor é 123 mil. É uma Scania R113, né, caminhão de viagem. Ano 95, painel de avião, câmbio 10 marchas. Pneus bons, pessoal. E se encontra em Guarujá, no bairro Enseada, né, no estado de São Paulo. E, meus amigos, o valor dela é 123 mil, exatamente, né? 123 mil é o valor desse caminhão. E vamos pro próximo, né, pessoal? Fica com a gente aí. Não esquece de deixar o like para fortalecer. Vamos lá. E, meus amigos, mais uma linda Scania para vocês aí, né? É uma Scania 113. E, pessoal, vocês podem ver, ela tá com buzina marítima. Ela é 4x2, né? Mas eu vendo aqui pela foto, ela não tá com tanque de alumínio, tanque normal, né? Não tá com roda de alumínio. Mas vai ser isso. Tudo pronto, né, pessoal? Uma revisão, caminhão, todo caminhão tem que ter revisão, então. Aí, dono, né? Só olha a parte interna do caminhão, ó. E é um caminhão bem conservado, pessoal. Um caminhão bem antigo, agora é um caminhão excelente conservado, né? Extremamente conservado. E ó, aí a cama dele, né? A parte da cama. E tudo pronto, pessoal. Ó. Olha o mínimo detalhe do caminhão. O valor aqui, ó. É 79.900 desse caminhão, né? É 4x2, 93. Excelente motor. Detalhe na lata. É com ar-condicionado 79.900, né? E se encontra em Curitiba, no bairro Pinheirinho. Pois é, pessoal. É um caminhãozinho top mesmo. Ó. 103 é show de bola, né? Então é isso aí, pessoal. Não esquece de deixar aquele like, né? E até o próximo vídeo, meus amigos.